pro esgoto, se quiser. Dá pé, dá pé. Boa. Dá pra pegar. É foda. Vou ter um esgoto, guarda agora, chuva. Tem um meio. Ah, tirei a mira. Um tá meio bom, e um fundo. Eu vou fazer tô chegando no banheiro. Vou a fundo, fundo. Nossa. É isso, deixa isso, deixa isso. Ai, vai. Vai. Toma o HS. Toma o HS. Sobrou uma bala. Nice! Nice! Essa aqui foi sinistra, ah, viu? Coração, mano. Parabéns, velho. Obrigado, velho. Obrigado. Nossa, cara, o coração é grande, né? Cara, então, essa cobrona. Que isso? Que isso, cara? Cuspi. Mano. Ai, caralho, que susto. Eu até cuspi o chiclete, velho. Que é isso, Caio? Tomou a capa, tomou capa. Ai, tomou HS, né? Pega na lata, ah, pega na lata. Ai, meu Zé. Atrás de você, atrás de você. Aonde? Ali, ali, na sua esquerda. Tá, tá de boa. 90 segundos? Tirei. Ah, tá. Não tá aparecendo, né? Aparentemente, isso aí tá horrível, mas eu tenho fé, tá ligado? Você acha que vai... Deixa eu tirar isso aqui, ó. Quem vê cara não vê coração, mano. Talvez esse seja o segredo da sua ponte. Tá meio feiona mesmo, velho. Sim, sim. E eu... Vai lá, beleza. Vamos tentar? Aham. Uhum. Ai, meu Deus do céu, velho. Come on, catch me good, catch me really good. Nice. He did. Nice. I'm gonna stand it. Yeah, do it, do it, do it. Ramp, ramp on me. Ramp dead. Nice shot. Maybe long? Flashing long. Flying for cat. Nice target. Yes! Oh, yeah, I just yes, won't have three of them. One under stairs. Dead, bro. I killed them four, by the way. Smoke palace. He's jumping. I'll kill him stairs. Wait. And one more dead. Bro, same position. It's A player. One stairs. One more, wait. Wait, we're smoked. Stairs. You can jump out before the... One window. Dead. Nice. And one window from jungle. And one B, one window. Nice. I just got shot. Okay, let's confess. Wait, let me knife him. I'm going kitchen. So f*** easy. Rush? Oh no, esquece. Um tapete, tapete. Tapete abafado. Xuxa. Dois. Também. Que isso, Bolz? Começa, deixa eu ver. Fica, Coringa. Ah, Ronda no Nip. Ah, tô na área. Segura. O round não tá perdido não, hein? Vamos bala. Que isso, Bolz? Vambora. Tá nada bom, deve ter areia, véi. Só pode ser... Que isso? Tá louco, véi? Tem areia. Porra, Baiano, tá de sacanagem! Louco, Nip, Paula! Nice, Paula! Nice, Paula! Nice, Paula! Ai, meu Deus do céu, velho! Posso, passe, passe! Fogo, fogo, fogo! Caixa fogo, velho! Fogo ainda! Nossa! Fogo usado, fogo usado! Cadê isso? Cadê isso? Ai, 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 tudo certo! Ai, costa, costa, costa! Costa! Como é no costa? Tá no teto, ó. É muito forte, né? Olha lá, já é 3k pra ele. Ele tá de P90, eu tava com isso. É o baiano de P90, cara. Ó, é o baiano de P90, o Bolt se reposicionou, ó. Cara, vocês receberam na tela do Bolts que o Baiano não tinha a menor chance, cara. Se fosse o 5, ia ser ainda melhor. Molei canudo, vou quebrar a porta da liga, Gal. Calma, não pica, não pica, vou bangar perfeitinha pra você, Gal. Tá. Banguei perfeitinha. Nossa.
Quer uma outra vez, não? Esqueci de avisar que tinha que virar, Gal. Pode mandar. Não, relaxa. Foi mal, mano. 3x4, mano, vamos. Sim. Peguei nice. Um. Boa. Nice. Banana. BTAW banana. BTAW banana. Tá. Lu, pega a sua, Lu. Pega a sua. Não fica... É o BTAW. Boa. É o BTAW. É o BTAW. É isso. Eu chamei meu você, Deus, vamos, vamos, vamos! Bora, porra! Precisa de um lugar pra jogar sem passar estresse e ainda receber premiação por isso? Não, não procure mais, porque aqui na plataforma Ebuse nós temos torneios diários com modos de 1v1, 2v2 ou 5v5 com inscrições gratuitas e premiação em dólares, hein? Tá esperando o que, rapaz? Inscreva-se agora e não perca essa oportunidade, hein? Vai B! Nossa, tem... Aonde? Matei 4 bases aqui, nossa, viu? Mas que é isso, nossa, que banda é essa, velho? Nossa, acho que é por isso que eu nunca vou comprar um... Beleza, hein? Que beleza, hein, rapaziada? Voltalha de Scout, existe esse mundo. E esse mundo, eu digo mais, cara, é o estagiário Lindinha Iaiá. A vantagem é toda do Voltalha. A Voltalha, nossa senhora, cara. Olha aí, agora é Lindinho Iaiá contra o Voltalha de M4 silenciada, meu amigo. Aqui acabou, cara. Aqui acabou. C4 plantada, bombear, é dele, Voltalha. Só o amor pode parar o Bolts. E vamos ver se tem amor aí, ó. F. Nossa, cara. Nem o amor de Iadinho. Cara, que canalha o Bolts, né, velho? Que canalha. Olha lá o Bolts, ó. Não vou ver o... É melhor de 3 ou melhor ó de 3? Ó a cara do Bolts, ó. Ó, cê, não. Só a Nuke agora. Cara, vocês viram o sorriso de canalha do Bolts, cara? Você viu? Cara, você viu? Ele saboreando. É sem a menor piedade, cara. Ele não dá um tipo... Cara, ele não fica tipo... Ele nem sente remorso pelo que fez, cara. Eu, rapaz. Baga. Tem um B, eu acho, viu? Tão lá, B, velho. Um só, né? Acabou. Botei lá. Pra ver aí, quando você joga frio, velho, é foda, mano. Pra aquecer a mira. Por isso que é sempre bom jogar um pouco de CSGO Hub, essas paradas aí. Boca direita, passa agora, viu? Paguei atrás de você, Ronda. Cego. Comeu, dupla certeza. Matou um, tem mais um miado. Peraí, deve tá Ebo, deve tá. Ah. Sim, não, acho que tá madeira. Tá madeira. Menos 90, caverna. Nossa! Mano, o quê? 3D, Lu, só crava 3D, mano. Me viu, peraí. Ó, oh, banana, não dá. Não. Fica aqui junto. Piscina, frio. 2x1. Que isso? Vamos! Sem meu Honda não consigo! Sem meu Honda eu não consigo! Sem meu Honda eu não consigo! Vem BT! Vem BT! HP é meu cu! Vamos! Abre comigo! Abre, Gabs! X1, trouxe pro segundos. X1. E olha a leitura, olha, hein? Boa. Foi direto. Come. Trocou agora.
Vai, faz o clique. Vamos, porra! Tem um MF, comigo. MF e um A. Igual vai matar o do A já já. Talvez, né? Vai, vai matar. Tá rolando uma in-lab aqui. Então beleza. Toma, então toma, cara. Então toma. E aí toda... Tô na sua espera, Gal. Toda a palhaçadinha dele foi pra onde? Pra vala, Ronda. E não tem utilitários, né? Consegue eliminação aí atrás também. A kill de volta e é 2x2. Olha, Julie, lá atrás. Só achei que... Vai encaixar o disparo e consegue encaixar... Só que ao mesmo tempo eu acho legal ela tomar a atitude de fazer algo. Pro catch. Não vou falar nada não, pro né? Terra, eu acho. Pra terra, eu acho. Caramba. Terra. Terra. Ameaça. Beleza. Começou agora a minha corrida. Azul Flood é o que me inspira. Hoje slow, mas correndo ainda. E o meu show hoje é minha vida. Começou agora a minha corrida. Azul Flood é o que me inspira. Hoje slow, mas correndo ainda. E o...